Eu não sei quanto tempo eu dormi, mas eu abro o TikTok e só aparecia esse tipo de coisa. Felca! Nick, A é melhor que o Felca. Todo mundo é melhor que o Felca! Ah, chocolate! Ah. E o Felca alugou um apartamento na mente dela sem fazer praticamente nada. E tem NPC pra todos os gostos, até dos mais duvidosos. Uh! Me dá cuscuz! Quando eu disse que tem NPC pra todos os gostos, eu não tava brincando. E esse com certeza é um dos meus NPCs favoritos. Com certeza ele vai ao cinema, né? Já tá com duas entradas Linguiça nordestina!